Presentiamo Fraboli, para apresentar uma proposta sobre a família como a base ética da sociedade. Recebe como aplauso. Está aqui na frente para assistir. Desculpe, reverendo Christian e componentes da mesa, eu vou quebrar um pouco o protocolo. Amados participantes desse evento, é uma grande alegria em poder expor para vocês. Na verdade, quando eu estava ouvindo a maneira como cada participante da mesa, representante de uma organização e de um trabalho especial em prol da família, quando eu estava ouvindo a preleção de cada um, no meu coração, tendo em vista que eu preparei o PowerPoint, eu tive a impressão de que nós, na realidade, já tínhamos nos reunido e dialogado junto e elaborado junto esse PowerPoint. Vocês poderão ver como realmente Deus é maravilhoso, fantástico, porque Ele está a nos inspirar da mesma forma, nesse tempo tão crucial e tão difícil da história humana, onde valores que nunca deveriam ter sido deixados à parte da sociedade têm sido vilipendiados pelo ser humano. Então, essa oportunidade é uma oportunidade preciosa, especialmente pela presença dos jovens, especialmente porque os jovens têm muito mais futuro pela frente do que nós. Os jovens estão olhando para a vida para frente. Nós estamos olhando para a vida para trás, porque a maior parte dela já ficou para trás. Mas é realmente fundamental que nesse tempo as forças do bem se unam em nome do bem e em nome do supremo bem, Criador do céu e da terra, nosso Pai comum, que é Deus. E eu tenho certeza que essa batalha, nós não estamos fazendo em nome de qualquer ser humano. Nós estamos fazendo em nome dEle, por ordem, por direção e por vontade dEle. Então é por isso que eu acredito que essa será uma batalha vitoriosa, vencedora de nossas atividades, de nossas igrejas, de nossos movimentos, porque realmente Deus está dando suporte a isso. Pode passar. O que é a família? Só para uma curiosidade, lá no dicionário Aurélio, terceira edição, fala assim: pessoas aparentadas que vivem, em geral, na mesma casa, particularmente o pai, a mãe e os filhos. Ascendência, linhagem, estirpe. E na sociologia fala: comunidade constituída por um homem e uma mulher, unidos por laço matrimonial e pelos filhos nascidos dessa união. Unidade espiritual constituída pelas gerações descendentes de um mesmo tronco e fundada na consanguinidade. Claro que pode ter também adoção, como muito bem foi colocado. E não vem em função do sangue, mas vem em função do amor, do coração que se abre para abraçar mesmo o filho de outrem, como se fosse seu. Pode passar. A ideia de família surgiu muito antes do direito, dos códigos, da ingerência do Estado e da Igreja na vida das pessoas. Em verdade, família é um caleidoscópio de relações que muda em cada geração, que se transforma com a evolução da cultura de geração para geração. Essa é uma juíza que fez essa colocação. Pode passar.
O termo família é derivado do latim famulus, que significa escravo doméstico. Este termo foi criado na Roma Antiga para designar um novo grupo social que surgiu entre as tribos latinas ao serem introduzidas a agricultura e também a escravidão legalizada. Claro que alguns grupos podem achar muito interessante essa colocação de que é um escravo doméstico, mas na verdade é uma visão muito antiga desse contexto. No direito romano clássico, a família natural cresce de importância. Esta família é baseada no casamento e no vínculo de sangue. A família natural é o agrupamento constituído pelos cônjuges e seus filhos. A família natural tem por base o casamento e as relações jurídicas dele resultantes entre os cônjuges e pais e filhos. Pode passar. E aqui que eu quero realmente dizer a maneira como o coronel colocou as suas palavras. Me deu a impressão nítida que nós passamos algumas horas discutindo o assunto, porque a frase realmente ele a repetiu. A família, a primeira instituição criada por Deus, era parte do projeto de Deus e existiu desde o Jardim do Éden. Claro que tem alguns que não acreditam na história bíblica, ok? Você pode acreditar então em Romeu e Julieta, mas se deve ter existido um começo da história humana, deve ter existido. Nós que cremos, não corremos atrás de outra explicação. Deus é o Criador. Ele fez, ele projetou daqueles primeiros antepassados, aqueles primeiros seres humanos. Ele criou o design para que realmente a complementariedade entre homem e mulher pudesse ser estabelecida. Pode passar. Veja bem, eu falei que era o projeto original de Deus. Mas quando nós olhamos hoje a família dentro da sociedade, em todas as partes do mundo, nós podemos perceber que existem uma infinidade de problemas. Existem coisas estranhas que têm acontecido dentro da família. E aí nós podemos ver alguns desses problemas. A falta de amor das pessoas que a compõem. E às vezes a falta de amor é uma coisa tão gritante que essa falta de amor, ela implica na total rebelião dos membros da casa, da família, e um mata o outro. Dentro da própria casa. A gente tem assistido barbarismos acontecer. Claro, impulsionados pela droga, pela bebida, e outros conjuntos de coisas. Crescimento das agressões, crescimento do consumismo, busca da felicidade artificial, baseado no culto ao corpo, aumento da falta de objetivo para a vida, crescimento da promiscuidade e abuso sexual, e também os efeitos da revolução sexual. Pode passar. Esses efeitos nós podemos ver ali, uma escalada, abortos, pedofilia, divórcios, AIDS e DSTs, assédio sexual, violência sexual, sexo premarital, homossexualidade, gravidez indesejada, crianças abandonadas, o abuso sexual de crianças, adolescentes vivendo de sexo, problemas conjugais e infidelidades, conflitos no relacionamento de pais e filhos e homens velhos mantendo relações sexuais com crianças. Então, na verdade, tudo isso é um conjunto de atentados contra a dignidade familiar, contra a grandeza, a nobreza do que deveria ser a família. Então, esses problemas, veja bem, vamos analisar um pouquinho da história, pode passar. Já se cantou essa pedra há muito tempo. A atual desintegração familiar foi prevista há muito tempo, num trabalho de antropologia comparado, Dr. Joseph Daniel Onuin, durante 7 anos analisou meticulosamente 80 sociedades em 16 civilizações, num período de mais de 4 mil anos, e demonstrou que uma sociedade ou escolhe a promiscuidade sexual e decai, ou a moralidade sexual e prospera.